Eu gostei muito do roteiro, principalmente pelas características que eu via nele, assim, da tragédia grega. Essa coisa de você ter um destino cruel e não conseguir fugir dele. Os personagens todos têm uma quebra de caráter, sabe? Que leva para um lugar que você questiona. Tem uma força muito grande feminina, o que me agrada muito na história, né? A história da personagem da Penha. O elenco é muito diverso, pessoas de diferentes lugares, diferentes idades, diferentes cores, diferentes histórias. Temos que falar sobre isso, sabe? Sobre esses bairros onde esses caras comandam, mandam, desmandam, matam. É uma responsabilidade. Eu tô representando, junto com meus colegas, uma galera. A gente não pode fracassar.